28º dia. Estamos chegando ao fim. E nada melhor para esse 28º dia do que a chamada Vivendo e Aprendendo. Eu tenho certeza, e eu falei isso naquele convite antes do primeiro vídeo, que eu tinha certeza que se você me seguisse, se você fizesse esse desafio, você seria beneficiado com uma experiência a mais, com uma experiência a mais do marketing digital, né? E agora você viveu, você aceitou aquele desafio e você aprendeu um pouco. E aqui, acho que eu deveria, aqui eu tenho mais experiência em vivendo e aprendendo em relacionamento que não deu certo, tá, gente? Isso eu tenho. De marketing, eu posso falar que você também pode viver e aprender no seu negócio, né? Porque às vezes assim, eu fiz o lançamento de um produto e não deu certo. Ok, você viveu e aprendeu, ponto, não faça mais, né? Nossa, eu fiz um lançamento de um produto em 2010, depois eu fiz esse lançamento do mesmo produto em 2015, hoje agora são, atualmente é 2020 e 2010 deu muito certo, 2015 não deu certo e agora 2020, eu lanço o produto ou não? Você só faz isso vivendo e aprendendo. Lança ou não lança, identifique o porquê que em 2010 deu certo aquele lançamento daquele produto ou serviço e aí em 2015 não deu. Veja as estatísticas. Por exemplo, 2015 tinha uma crise instalada gigantesca que era muito maior que a de 2010. Agora em 2020, estamos com crise instalada gigantesca? Com certeza, né? O Covid veio aí, picou, não que seja um mosquitinho, mas deixou uma crise gigantesca, né? Então você vai seguir 2010 ou você vai seguir 2015? Sabe esses exemplos? É vivendo e aprendendo que a gente consegue ter essa solução para um problema, solução para o próximo, para o nosso próprio negócio. Até o 29º e o penúltimo dia. Um abraço.